DJ Raga aí, o arreta é assim. DJ. Como que é que. Eu vou com ele de homem. Ele é todo aí. Já tô ali. Não é muito isso, eu cano é speaker. Tô que dá pra mudar o meu. E não é nada. Também tô da cabo, vou carro. Não é isso, cara.